Y que ya. Vamos lá. Y que ya. Sé que el hijo. Meu nome é Sequenijo. Sequenijo. Por que Sequenijo? Porque Sequenijo é professor. Meu nome é Sequenijo. E que é Sequenijo? Meu nome é Sequenijo. E minha onde é que? E teu é que todo aqui. E sata que é ele. E chate que é. Nefão. Donde é o Nefão que é até? Eu acho que é ralho algo. O sato. Itali, o site me chama que tudo que há tudo. Nesse que o assisto aqui, da carro louco, está na rua. E fumei, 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 cabe. E nós vamos dançar, cantar. Nesse que está bom, a feia e a boca vê. Que aceitou, que aceitou.